Fazer o movimento de um trator aí, mano. Aê! A família é professora, ela pode pegar tudo! Muito bem! Baita peixe! Agora nós temos a aula de hoje. Revolução de problemas. Quem pode explicar qual é o problema da aula de hoje? Teleférico não andava. E no final dessa aula ele vai andar? Só uma. É isso aí. Então, o grupo de robótica hoje, o objetivo deles é resolver problemas. E o problema dado foi o teleférico. O teleférico não estava caminhando no trilho. Qual o problema da estrutura? E é isso que nós vamos conferir na aula de hoje. Em cima. Teleférico tem que ir de um lado para o outro. Pode soltar. Não vai? Não. O que vocês estão percebendo aí? Por que ele não está indo? Não sei. Alguém aí tem alguma ideia? Ah, eu sei, porque acho que não tem. Por causa do frio não entra. Por quê? Acho que não tem outro desde aqui. Será?